Olá povo, tudo bem com vocês? Nesse vídeo eu ensinei uns acordes bem bonitos e fáceis da música Salmo 22, mais uma belíssima canção da música católica para você aprender. Eu vou tocar aqui a música e em seguida mostrar como é que se faz. Vamos lá. O Senhor Vamos lá, pessoal. Vou passar aqui para vocês os acordes. Então, o primeiro acorde é um Lá maior, tá bom? Ó, dedo 2, 3 e 4. A gente toca da quinta corda para baixo, ó. Depois a gente vai fazer um Lá com sétima maior. Dedo 1, dedo 2 e o dedo 3 aqui, ó, na segunda corda, na segunda casa. Você toca da quinta corda para baixo também, tá? Ó. Depois o segundo acorde da primeira estrofe é um Ré com sétima maior. Uma mini pestana aqui na segunda casa a partir da terceira corda, ó. Você toca da quarta corda para baixo. Depois a gente vai fazer um Ré baixo Mi. Você vai fazer aqui uma pestana a partir da quarta corda na segunda casa e o dedo 2 na segunda corda da terceira casa, tá? Aí a gente toca da quarta corda para baixo, ó. Um Ré baixo Mi. Aí aqui a gente vai fazer depois um Fá maior. Você pode fazer tanto aqui na pestana, tá? Tanto aqui com a pestana, ó. Dedo, uma pestana aqui na primeira casa, dedo 2, dedo 3 e dedo 4. Você vai fazer, ó, Fá, o Sol e o Lá, tá? Aqui eu fiz o seguinte, eu fiz aqui, ó. Uma mini pestana aqui na primeira casa a partir da terceira corda, dedo 2 aqui, dedo 3 aqui. Aí eu faço aqui, depois eu faço aqui na quinta casa, ó, a partir da quinta casa, né? Então eu faço aqui, ó, é... Bem no contra, ó. Tá? Aí você volta a pular de novo. O Senhor... Lá com sétima maior de novo, tá? A mesma corda, ó. Meu pastor... Depois aqui a gente vai fazer o Si menor, 7, ó, uma pestana aqui na segunda casa, a partir da quarta corda, dedo 2, dedo 3 aqui. Toca da quinta corda pra baixo, ó. Aí depois aqui eu vou fazer um Dó sustenido 7, Sus 4, tá? Ó. Uma pestana aqui na quarta casa, a partir da quinta corda. Você toca da quinta corda pra baixo. Depois aqui eu vou fazer um Sol sustenido com a quinta bemol. Ó. Dedo 1, dedo 2 aqui, o dedo 3 e o dedo 4 aqui, tá? Ó. Aí você vai tocar sexta, quarta, terceira e segunda corda, ó. Então, ó, o segundo estrofe. É meu pastor, nada me faltará. Ok? Aí vamos para o segundo estrofe. Ainda Lá com sétima maior de novo, que eu já mostrei, né? Que eu ande Lá com sétima maior pelo vale da sombra da morte. Aqui é um Sol 7 com a nona, tá, pessoal? Ó, dedo 2 aqui na terceira corda, segunda casa. O dedo 3 na sexta corda, terceira casa, o dedinho na quarta corda, terceira casa, tá? Eu toco a sexta, quarta, terceira, segunda corda, ó. Sol 7, 9, ok? Aí de novo, Lá, que eu ande, Lá com sétima maior, aí Ré com sétima maior de novo, pelo vale da sombra da morte. Aqui eu faço um Sol sustenido diminuto, tá? Ó, dedo 1 na segunda corda, terceira casa, o dedo 2 na sexta corda, quarta casa, o dedo 3 na quarta corda, na quarta casa, o dedinho na terceira corda, quarta casa, tá? Eu toco a sexta, quarta, terceira, segunda corda, ó. Depois um Dó sustenido 7, 9 com a nona bemol. Dedo 1, dedo 2, ó, na terceira casa, na quarta corda, dedo 2 na segunda corda, na terceira casa, o dedo 3 na quinta corda, quarta casa, o dedinho na terceira corda, na quarta casa, tá? E a gente toca as cordas de dentro, ó. 5, 4, 3 e 2, ó. Tá? Então, ó. Aí o refrão. Não temerei. Fá sustenido menor 7, tá? Ó. Uma pestana aqui, dedo 3 aqui, né? Aí aqui você já pode vir com um pouco mais de batida, ó. Não temerei. O Dó sustenido menor com o sétimo. Não temerei, né? O Dó sustenido aqui, ó. Uma pestana, dedo 2, dedo 3 aqui. Depois o Ré com sétima maior. Não temerei.
Dó sustenido com sétima, pestana, uma pestana, dedo 3 aqui na quarta corda, sexta casa, e dedinho na segunda corda, na sexta casa. Toca da quinta corda pra baixo, ó. Aí depois o que eu fiz aqui, ó. O sol menor, depois você vai pro fá sustenido menor de novo, ó, né? Então eu vou repetir essa parte aqui, ó. Não temerei, não temerei. Ré com sétima maior. Maior. Aí rebaixa meio de novo. Tá? Os mesmos acordes, tá? Vou fazer mais uma vez ela todinha. Pessoal, eu não vou explicar aqui batida, porque às vezes você não tem essa dinâmica, né? Muito aprendizado, mas você colocando alguns acordes já muda, né? A música que você já faz aí na sua igreja, né? Então, por enquanto, não se preocupe com batida. Faça do jeito que você consegue e encaixa os acordes do jeito que você toca, tá bom? Então, ó. É... O Senhor é meu pastor, nada me faltará. O Senhor... Vou fazer um pouco mais devagar, tá? Não, quer dizer, é... O Senhor... A segunda parte é meu pastor, nada me faltará. Ainda... Pelo vale da sombra da morte, ainda pelo vale da sombra da morte, Se você gostou do vídeo, deixa o like. Qualquer dúvida que você tiver sobre os acordes, comente aqui abaixo. E para eu saber que você acompanhou a aula até aqui, comente Salmo 22. Até a próxima, se inscreva no canal e Deus abençoe.